Pessoal, a Gala não conseguiu migrar para a banda superior do canal de Keltner. Tentou aqui, namorou a mediana, chegou a namorar uma vez no dia 30 de novembro, duas vezes, três vezes. Fez um pumpzinho no dia 6 de dezembro. Chegou a fazer um pavio cuja máxima bateu 0,028, e aí voltou para a banda inferior do canal de Keltner. Não conseguiu superar a mediana. Então vamos ver se ela respeita esses, esses três suportes aqui, desenhados entre o dia 21 do 11 e o dia 28 do 11. Esses três fundos, o, de, o do dia 21 do 11 fez a mínima em 0.0239%, o do dia 28 do 11 fez a mínima em 0.02388%. Hoje a mínima até agora bateu 0.02355%, agora está 0.2405%. Por enquanto, segue respeitando. Esses fundos aqui, apesar de hoje ter agulhado um pouquinho mais para baixo, a gente tem como resistência mais imediata a própria mediana, que tá em 0.02580 se confundindo com a base da nuvem na projeção. Se a gente superar 0.02580, 0.026, aí a próxima parada seria o centro gravitacional da nuvem que nesse momento está se confundindo com esse suporte que foi o último que antecedeu o crash aqui decorrente do colapso da FTX, 9 de novembro, foi o dia seguinte à suspensão de saques. Então, segue essa essa esse fundo triplo aqui que ela está desenhando, se se respeitar, né? Se perder esse fundo em 0.02384, é, agora está 0.02404. Se perder 0.023, aí fatalmente ela vai dar seguimento a essa canaleta virtual de baixa. Aí vai, vai buscar é, patamares mais profundos. Provavelmente vai, vai para algo em torno de 0.02 por aí. Vamos ver como ela vai se comportar. É, na minha leitura, não tem mais para onde cair. É, é um hub de metaversos que segue. É, com, com um brutal desenvolvimento, mas o preço, como acontece em todas a, a, o mundo das altcoins, né, segue sangrando muito. A própria BTC sangrou demais. A BTC agora está numa reação, tentando superar a nuvem, mas altcoins como a Gala, altamente especulativos, acabam sofrendo mais. Daqui a pouco eu volto com Atom e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.